Que a bandidagem é tão grande que já deixa a cova aberta, já esperando a vítima. We've been in Castelo dos Sonhos for 3 days now. The first person we spoke to here, one of the guys who runs the city, said that we didn't need to worry, but it was a very calm place. It seems it's not quite like this. Apparently there are about 100 bodies in this small cemetery here with gunshot wounds. Tá, então, Eugênio, você falou que trabalhava no mil, numa serraria, me conta um pouco disso. Ah, é uma laminadora, né? Mas aí depois com a morte da irmã Dorothy, né, então tudo fracassou, porque aí deu aquela morte, faltou nota na laminadora e o serviço fracassou. Aí nós íamos morar pro Castelo do Sonho, né, mas aí ali tava fraco também de emprego. Aí surgiu o acampamento, nós íamos pro acampamento, ver se nós conseguíamos a terra. Aí chegamos ali, o Inca trouxe nós aqui e até hoje nada de solução. A terra tá aí, enrolada. Não sai documento, tá mais para nós ir embora porque tem uma laminar para sair, tá difícil. O negócio de madeira tá quase totalmente parado. Tá tudo parado, aqui tá tudo parado. E dos homens que moram aqui na comunidade de Brasília, quantos homens perderam o emprego por causa dessa parada? É, a maioria, os que estão morando aqui, uns 30, 40 homens, tudo mexia com madeira, cortando toro, então, trabalhando em serraria. Nem nas fazendas não tem mais serviço, tá fracassado. E isso veio imediatamente depois? Depois da morte da Dorothy. O que aconteceu? Fiscalização? O pessoal começou a vir pra cá pra verificar? Fazendo a fiscalização, verificar, aí os madeireiros não tinham nota, não tinha. Ficou mais duro pra eles mexerem com madeira, né? Zé, eu, cara, tá vendo? Muito obrigado, viu?